contando qué? ¿Con qué? Thank you.
Passou direto. E aí, rapaziada, tudo tranquilo aí? Tá porra mesmo, vai ficar por favela. Tá todo mundo bem? Conseguiu pegar uma capa, alguma coisa pra identificar? Não, não, não. Só uma fã vermelha, camarada. Nem letra, nem número. Não, nada, não, não. Eles passaram aqui por cima? Na minha é uma doce. Não dá pra ir pra achar outro pneu não, senão já ia. E coisinha? Ele ficou pelo do outro lado, já foi pra Ponte Velha, aí quando falou que veio pra falar o negócio, a gente entrou também. Aí tava copiando tudo. E quando o escaveto bateu, eu só pensei em merda. Porque a gente tá aqui só andava doido, né? Graças a Deus, com o outro colisão, né? Foi só esse rolinho. Me dando uma de merda. Era um boy só na moto? É, me disseram que era um. Era um, ele tava com uma bolsa lateral, de óculos, camisa amarela e a fã vermelha. Aí ele vazou por onde? Aí pegou na contramão, lá na passou na 3, né? Contramão. Não, ele veio pra cá, a viatura bateu, daí ele foi pra onde? Ele caiu na moto. Disse que voltou. Ele caiu da moto? Disse que ainda caiu, levantou e pegou a moto. Levantou e pegou a moto e saiu. Ficou encostado nela ainda. Não, beleza, então eu vou descer para lá, tá sob controle. Ah, é, coisinha. Queria que ele tivesse passado pra ponta. Pra estourar ele no meio. Eu não tenho quase essas contas, tu sabe. Tu sabe que tu não tem. Tu sabe. Não é com a 05 não, né? Não, eu tô no 2. Eu tô na 405 que é a outra equipe hoje. Valeu, valeu, senhores. Tô contato com dois. Prossiga, já vê. Ok, como tive de informação, Avenida 5, Comandante Miranda, já na linha férrea. A linha férrea recebeu o controle, subiu a linha férrea, né? Juntamente com o indivíduo que veio ao solo, mas rapidamente conseguiu se levantar e saiu em fuga na moto novamente. Os policiais estão bem, só dando material. Ok, estou voltando na área 3.
Amém, seu. Fazer o que importa é isso. Madrugada, sou eu na mira, no meio da neblina. É o tático cinza, tático cinza, tático cinza. Pega a moral, dobrando a esquina. É o tático cinza, tático cinza. Vem na moral, no meio da neblina. É o tático cinza, tático cinza. Pega a moral. Vamos embora fazer. Você fica farengando? Eu tava no Santarém, homem. Aí ele tá copiando, ele tá até pra copiar, pô. O pior, ele tá pronto, até tem... Ai, simbora! Homem! Não pegou essa porra mesmo. Não pegou porque ele até se aperreou. É sorte dele, sorte dele. Tá bom. Valeu, meu irmão. Tá vindo. O motorista é doido mesmo, pra passar por cima do canteiro. Essa hora era bom ao vivo no Facebook. Não era não? Vamos comer ficar doido, isso?